Olá amigo, olá amiga, graça e paz. Quero falar um pouquinho para você a respeito desse meu livro De Zero a Deus. Um livro que eu escrevi com muito carinho, com muito amor, sobre temas delicados, difíceis de serem abordados. Por exemplo, ateísmo. Outro tema, sexo, poder, dinheiro. A questão do sofrimento humano. A pessoa quando morre, o que acontece com ela. Temas espinhosos, delicados, onde a abordagem precisa ser direta, precisa ser provocativa, lógica, filosófica, psicológica, racional e teológica, com base bíblica. E quando você pega todas essas áreas do conhecimento e sintetiza tudo isso, as coisas começam a fazer sentido. Se você pega um tema como sofrimento, por exemplo, e analisa só psicologicamente, é significativo, mas não é pleno. Se você analisa só a teologia, também parece que alguma coisa falta. Então, você tem uma abordagem filosófica, mas não responde tudo. Você precisa de várias ferramentas do conhecimento humano para que haja uma resposta satisfatória ao coração e à mente humana. E é disso que trata o livro. Uma abordagem filosófica, psicológica e teológica, usando sempre a razão e a lógica como pano de fundo, para que a gente possa ter um diálogo direto, franco, autêntico, com esses temas tão delicados e tão caros à raça humana. Então eu espero que você tenha uma boa leitura, que você se dê de presente esses momentos de reflexão e que você encontre ali algumas respostas e muitas perguntas para a gente continuar construindo um caminho melhor para um cristianismo mais verdadeiro e mais racional. Que Deus abençoe você. Eu encontro você aqui nesse livro De Zero a Deus.